vida jovem é hora. Bate o tanta, choro o cavaco e a viola. Alerta a torcida jovem é hora. Meu coração é branco e preto, é preto e branco. Um grupo qual fazia parte frequentava os estádios de futebol aqui em São Paulo. E lá nós começamos a se encontrar no jogo de um time que era o time de branco, que era o time do nosso coração, que era o Santos. E ali o Santos, aqui em São Paulo, não tinha torcida nenhuma, Corrola é pra disso, Mané, não existia torcida, não tinha ninguém. E apareceu esse grupo. 66, 67, 68, eu menino, e 69, então nós resolvemos formar uma torcida, torcida uniformizada, como a gente dizia. Escolhemos o nome de torcida jovem, porque o mais velho não tinha 16 anos. E o Pelé, para aqueles jovens, então ajudou a ser o nome torcida jovem do Santos. E o tempo foi passando. Foi essa reunião 26 de setembro de 1969. Foi realizada numa velha casa do Brás, onde eu morava, e hoje ela está aí. Muito se passou. Se fôssemos contar algumas passagens, não poderíamos deixar de falar da nossa passagem pela política brasileira, pela política estadual, pela política da cidade de Santos. Gente, participamos da luta das diretas já. Fomos considerados a torcida mais politizada desse país. Participamos da luta da anistia ampla, geral e restrita, a qual, Bruno, o seu avô, em frente comigo, nós descemos em Santos da faixa. Anistia ampla, geral e restrita. E a bateria que lá estava era a bateria da torcida jovem do Santos. Nas diretas já, quando nosso querido Osmar Santos anunciava em pleno Vale do Engabaú, a bateria que lá estava era a bateria da torcida jovem do Santos. Gente, são muitas coisas. Eu quero dizer que a primeira entidade a propor a paz no estádio de futebol foi a torcida jovem do Santos, uma das fundadoras da Toesp, criadora da Toesp, filiada à União das Escolas de Samba, sempre com temas importantes, temas críticos, reivindicando alguma coisa, a torcida jovem para a avenida, representando o Santos na capital de São Paulo. Ao escutar o Marcelo falar, uma coisa importante, a nossa quadra, quando foi construída agora, em 98, quando nós fomos para lá, era um mato ali, gente. Ali era um desmanche de carro. Nós chegamos lá, só tinha mato. Nós cortamos o mato. Nós fizemos aquela região crescer. Todo tijolinho que está lá é com dinheiro de simpatizantes da sociedade da torcida jovem do Santos. Feito com muito carinho, com muito amor. Quando nós fomos proibidos, discriminados, numa coisa que nós não fizemos, nós fomos punidos de não poder vestir camisa, sacudir nossa bandeira. Em 1995, uma lei absurda, e uma portaria da federação que não nos permitia a gente vestir nossas camisas e balançar nossas bandeiras, batuque, dizendo que com isso acaba a violência. Aonde o batuque brinda. E lá nós passamos um momento difícil, momento duro, saímos da Bela Vista, não tínhamos para onde ir. Gente, foi duro. No último dia 31, Marcelo, Bruno, a todos vocês,
o dia mais triste da nossa vida. De ver, entregar a chave de uma coisa que você construiu com amor, com carinho. E lá, ninguém fez nada até agora, eu não vou fazer nada. E o mais triste foi ver a festa preparada dos 40 anos na nossa quadra. Nós temos que fazer uma simples festa numa chácara lá em São Bernardo, que foi brilhante, com mais de 2.000 pessoas. Foi bacana porque a gente pôde se abraçar e se unir nessa luta. Gente, e também no domingo, quando nós fizemos a festa tradicional de Cosme e Damião, a 40ª festa nossa, na rua, o coração partiu de ver das crianças. Tio, a jovem vai voltar? Tio, nós não vamos jogar mais bola aí, tio? Vai ter a festa das crianças, tio? Coração doía. A gente só quem conhece o trabalho social dessa entidade, que nós começamos lá atrás. E hoje, onde eu quero pedir um aplauso à atual diretoria brilhante, que não me diz nome, que em pouco tempo faltou duas sedes. Duas sedes! Hoje nós temos duas sedes alugadas, injustamente, mas não deixamos a peteca cair e nós vamos lá. Eu peço a todos, e me desculpe a emoção, mas dizer a vocês, nós estamos numa luta tremenda, ensaiar na rua, onde nós vamos começar o nosso carnaval, fazer o nosso carro alegórico. Eu peço a todos que estão aqui presentes, que rezem para que esse espaço volte merecidamente a quem construiu, que ele era um barro. Eu espero que as autoridades, o prefeito Kassab e toda a sua equipe de secretariado entendam que aquilo lá não é bom para a torcida jovem, é bom para a população da Chácara Califórnia. Mas eu quero que todos entendam que a torcida jovem do Santos Futebol Clube nasceu para ficar com o Santos Futebol Clube aonde e como ele estiver.